Mandar ao vivo. Deixa eu ver o delay aqui. É, o delay não tá muito grande. Oi, saudade de mim. E aí, Débora, seja muito bem-vinda. Salve, ripadas. E aí, Giovanni, seja muito bem-vindo. Como é que vocês estão? Tudo beleza? Vou só compartilhar aqui, né? Rapidão. Pronto. Live compartilhada com sucesso. Eu vou iniciar uma aqui já. Enquanto o pessoal vai chegando. Eita, chegou uma de coisa, meu Deus. Entrei na live tomando AD já. Sério? Eu tinha desativado isso. Meu horário tá todo zoado, eu tô morrendo de sono. Eita. Quase desmaiando aqui, hip. Vai ficar um pouquinho. Entendi. O que foi, Giovanni? Tu me chamou aí? Ou, se eu colocar um anúncio, um comercial agora de 30 segundos, vai ficar 10 minutos sem que as pessoas, quando as pessoas entrem. O hippie, olha o Whats. Você colocou no comando. Colocou o comando AD? Sim, coloquei. Coloquei sim o comando, tenta aí. Meu Deus. Tá bem ali, ó. Você pode usar os comandos. AD, cabe. Já tá 1 metro. E tu é, mano? E você colocou no comando AD o cooldown do tempo de recarga da propaganda? Como assim? Não, o comando AD é pra aparecer a mensagenzinha que tu mostrou, que tu falou lá. Agora tem que colocar o comando comercial e o tempo. O tempo que eu quero aqui do comercial, entendeu? Não é o comando AD que já passa o AD. Então, e aí, William? Seja muito bem-vindo. Como é que tá? Como foi seu dia? Olha o WhatsApp direito. Tava chegando as mensagens, tipo, conforme eu ia entrando, o tempo que eu passava lá. Vocês querem que eu passe um agora? Enquanto a partida não começa? Caiu na minha cara e apaguei. Vou passar um aqui pro pessoal que foi entrando não tomar AD na cara. Tá? Vou passar um de 30 segundos aqui, que é o menor tempo. Será que já passou o AD? Se já tiver passado, mandem uma mensagem. Nossa, é um clown, velho.
Nossa! Não faz eu falar, tipo. Pra usar o comando AD só quando a AD estiver disponível, porque não é de tanto tempo, minutos. Ah, tá. Entendi. Faça um AD de 3 dias. Caraca! Não entrou nenhum comercial pra mim. Tu tancou então. Passou pra alguém aí? Pra alguém passou? Acontece, deve. Tancarte. Quero saber se pra alguém passou. Passou, pra mim passou. Nossa, o Giovanni então tomou dois AD na cara. Toma, Jiquiti. É porque eu tenho que passar um de 30 segundos manual pra que o automático não passe, entendeu? Aí o pessoal que foi entrando não passar, eu coloco um. Aí por 10 minutos não vai ter o automático. Ele parece esse clown sabe jogar. Ô, meu áudio tá ok pra você, né? Quer que eu fale mais alto, mais baixo, não sei. Só falar aí. Nossa, fizeram dois geradores já. Pera, onde caíram? Não consegui nem ver onde foi que caíram, velho. Mano, não tá aparecendo skill check pra mim, não. Não tá aparecendo o teste de perícia. Será que eu caí do servidor? Eu não caí, não, né? Não, eu não caí. Ué, por que não tava aparecendo? Nossa, ele acertou o hit ali ainda. Calma, já vou ler o chat, só não quero errar a cura no cara aqui. Se eu errar, é mancada. Gosto de coisar quando estiver correndo. Ele viu o cara ali, não é possível. Meu Deus. Meu Deus, como dá muito pra ele? Passou pra mim. D20. De, nossa, 19? Ela ganhei vida. Tirou 11. Passou uns velhos. Uns barcos pra mim. Eita. Oi. E aí, Potato? Seja muito bem-vindo. Como é que tá? Tudo beleza? Ele fala arrebatado, melhor ali que esse chat. Bolinha de golfe. Deus a cabeça. Guardei uns pontos. Você não sabe o que eu vou colocar no futuro pra usar esses pontos aí. Tô pedindo ideia pros mods, mas eles não falam nada. Eu posso adicionar coisas pros pontos já, só não sei o quê. Vitor e William também ainda não fizeram emotes pra mim, pra quem virar sub. Esses mods estão. Vou diminuir o salário, viu? Só falo isso. Eu já tô 300. É, já começa com 300 pra quem é follower. Olha, eu vou fazer uma raid hoje. Quem entrar ganha 250 pontos. Procurar algum canal assim que não seja muito, nem muito grande, nem muito pequeno, assim, parecido com o meu, assim, dar uma raid no cara lá, dar uma força. Tava tendo salário no meio disso? Olha, eu tava acumulando já pra dar tudo no final do ano. Me dá dinheiro que vira o sub. Que isso? Uma mensagem sem pontos, tá de sacanagem? Que foi? Quer que eu aumente? Eu não sabia que já podia dar ideia de pontos, mas deixa comigo. Não pode dar já, pô. Ideia de pontos. E o William pode começar a fazer os emotes também, se tu tiver com uma criatividade assim. Ah, já tem várias ideias, né? Quantas vezes tem várias ideias pra emote já? Até eu tenho. Emote pra quem virar sub, né? Pra virar sub não tem nenhuma vantagem. Poxa. Eu tô pensando em colocar negócio de hidratação nos pontos. É, olha a postura. É, ir x1 comigo no jogo que eu tô jogando. Virar VIP. Só que eu tô pensando. Eu não sei como é que dá VIP. Se não me engano, tem que ter um número específico de followers ou de visualizações. Não sei agora.
Mas é que vai, tem que ter um de VIP. VIP é legal. Aí podem dar mais de 10 aí. Ah, não era pra ter tacado isso. Ai, não tem nenhuma pallet pra cá. Tem essa janela. Agora eu não faço ideia de onde ele tá. Nossa, que 360, clipa. Meu Deus, ele errou. Ele tem bamboozle, nem ferrando. Ah, não, não, foi quase. Nossa. Meu Deus. 100 pontos é bem baratinho. Ah, a gente vai vendo isso depois. Um emoji de cabeçudo não pode faltar. É lógico. Um GT também, assim, né? O do X1 eu tinha pensado também. É, X1 tem que ter. Que isso? A Débora tomou timeout, velho. Poxa, minha mensagem foi apagada. Eu tenho uma novidade de pensamento também, que envolve viewers. Depois da live te falo. Beleza. Cubano. Eu disse que iria sair porque eu tô mal. Vou tentar dormir. Beijo pra vocês. Beleza, Débora. Obrigado pela presença. É que você colocou muito emoji, aí o bot apaga. O máximo é 10 que eu coloquei, mas eu posso aumentar depois. Vou colocar uns 20. Não, se ele vem me marcar, é muita sacanagem. Bot, filho, que isso? Quem sabe o que eu vou fazer agora? Lavar a louça, lógico. Não pode faltar. Louça nossa de cada dia. Valeu. Todo mundo sabe já, everybody knows. Nossa, mapa. Sério, mapa. De tanta coisa que podia vir, veio um mapa. Nossa, vou usar esse mapa todo, não quero nem saber. Vou salvar o cara ali. Como é que eu não tô curado, né? Se eu salvar o cara e... Ele me viu. Não tem como ele não ter me visto. Ah, ele foi em um cara. Vou salvar então. Pode ir no cara. Ai, se ele voltar em mim. O cara pisca lanterna, ele é. Ele manja. Bora. Bora se curar, amigo. Quando der 30 minutos de live, eu passo outro AD. Eu vou avisar quando eu for passar pra vocês me tomarem assim na cara. Eu não vou passar muito não, pra não abusar também, né? Só de vez em quando assim, pra não ter anúncio pra quem for entrando, né? Ah, velho. Voltei pra ver as lives. Giovanni, eu ouvi dizer que lavar a louça deixou uma filha de verdade. Se adivinhar quem é, é o Caio, mano. Tinha que ser o dono aqui. O que que é o Vitor? É o Caio, mano. É o João. É tu, Caio? Caio? Eu nem lembrava que tu era mod, Caio. Nossa. Não, é tu, Caio mesmo, lá daquele local lá que fica na Tavares Bastas. Começa com C. Mesma sala que eu. É tu mesmo? O Caio, famoso. Mano, só tem eu vivo. Eu sou o último. Preciso achar a escotilha. Agora que eu vi. O mapa revela onde tá a escotilha? Acho que não.
Ele achou a escotilha, nem ferrando. Morri, perdi já. Acabou o game. Acho que as portas desse mapa aqui ficam muito perto uma da outra. Do inglês, cara que sou eu, era o único vir, fui o primeiro ADM. ADM não, né? Mod. Mano, nem lembrava que tu era mod, velho. Meu Deus. Mano, quanto tempo tu não aparece aqui, viu? Caramba. Nossa, fiquei até chocado agora. Muito bem-vindo, velho. Depois de todos esses anos. Só vim quando é live de Fortnite. Caio é monogame. Monojogo. Ali, isso é muito fácil patrulhar as portas aqui. Ó, ele dá uma olhada aqui. Dá uma olhada ali. Aí eu vou tentar abrir. Ele vai voltar pra ver aqui. Peraí, não me viu. Mano. Vou me entregar pra ele. Ai, acabou. Caio da Follow Age. Me respeita, mano. Um ano depois. Free Fire. Dá um Follow Age aí, Caio, na moral. Ele vai deixar eu escapar. Ai, tá acabando o tempo, eu tenho que escapar logo. Meu Deus. Ah não, ah não, não, não. Aí é mancada. Que mancada, palhaço. Nossa, tem um palhaço mesmo, né? Dá tempo de eu escapar? Não acredito. Não, não, que filho da mãe. Não sei o que é, não vejo a Twitch. É só colocar exclamação follow age. Follow age de ano. Escreve aí. Nossa, eu tenho que te adicionar no grupo dos mods, então. Vê aquele rank vermelho. Não, não é vermelho, mas é rank alto. Rank 8. É, assim mesmo. Manda aí. Caio. Nossa, o Caio tem o quê? 8 meses. Nossa, aí tu mandou dois Ws, né? Poxa. Misclique aí. Meu Deus, é tudo junto, velho. Só que tu colocou 2W. Meu Deus. Nossa, o teclado aí, hein? Que? Mano, calma. Que isso, velho? Que isso, mano? Eu tomei três follow do nada. Que? Mano, eu tomei um. Mano, eu tomei um follow do Anacombo. Muito obrigado pelo follow, Anacombo. Não sei se você tá assistindo ainda, mano. Tomei um follow do Derry. 12, obrigado pelo follow. E do Caio agora, incógnito. Há 1 minuto. Tô vendo que tu é das antigas, né? Tô vendo. 1 minuto. Eu não era inscrito. Não, tu não dá. Deu follow, né? Inscrito é. Tem que pagar. Que isso? Eu tomei três follow do nada. Será que foi. Será que o Gabriel me deu. Uma. Me deu raid? Me deu um host? Mano, eu vou agradecer esse pessoal que eu não agradeci, velho. Eles deram follow. Não sei se eles falaram alguma coisa no chat. Não, vou agradecer aqui. Não posso deixar de agradecer.
Que isso? Chocado aqui. Aqui, manda pra esse. Aí voltei. Incógnita. Eu não era skin, só era. Eles vazaram. O único humano que está acima de mim é o Carlos. Faz live de um jogo diferente. Como assim? Ah, o único que te segue mais tempo é o Carlos. De mobile. Ah, é meio. Nossa, é difícil fazer live pelo mobile. Deixa eu procurar outra partida aqui. Que isso, pessoal? Deu follow, vazaram. É porque eu não tenho caixa de alerta. Não recebo um alertazinho quando dão follow. Aí eu tenho que olhar. Aí, tipo, geralmente a pessoa manda uma coisa no chat. Como eu nunca vi ela, aí eu olho se ela deu follow, entendeu? Como eles seguiram, acho, e saíram? Nem vi. Deixa, eu vou até voltar aqui ver se eles não apareceram mesmo. É, eles não mandaram nada. Aí é pizza. Que? Mano, na moral, do nada. Eu fui ver o dashboard pra ver se. Pra ver o follow, né, do Caio. Ele tava lá 1 minuto. Aí do nada eu vejo 55. Eu falei, pera, como assim 55? Se foi só o. Olá, amigo. E aí, Smeb, seja muito bem-vindo. Como é que tá? Tudo bem? Tudo bom? Tudo sussa, tudo suave. Tudo na boa. Ah, então tá safe. Mano, tô chocado hoje, mano. Comprei um notebook pra minha namorada. Eita! Ô louco. Fui o primeiro follow. Primeirão mesmo, tem certeza? Certeza mesmo? E você, como está? Eu tô ótimo. Tô nice demais. Respeita. Eu nem lembro mais. Eu sei que os primeiros foram os contatos, meus amigos. O Carlos, o William. Aí o Giovanni também foi logo no começo. O Caio também. Foi primeiro meus contatos que eu fui divulgando, depois começou a aparecer o pessoal, etc. Qual perks você tá usando? Eu tô usando só uma perk porque eu peguei prestígio com a Nia pra pegar a camisa de sangue dela e ainda não atribuí nenhum ponto nela. Eu tô só com a habilidade quando ela fica agachada, ela corre mais rápido. Eu só coloquei o que eu quero mesmo. Tô com ela mais porque eu gosto de jogar mais com a Nia. Ó, só isso. É porque eu tô querendo pegar primeiro prestígio 1 com os sobreviventes que eu acho que as perks são melhores. E depois começa a evoluir eles. O killer passou ali ou foi impressão minha? Nossa, é uma Nurse, velho. Já sabem, né? A melhor killer do jogo. Se souber jogar, acabou pra nós. Calma aí, quando passar uma skill check aqui eu dou uma lida no chat, só não quero errar o gerador assim. Meu reflexo não é tão grande assim pra aparecer o sonzinho e já olhar pra tela. Aí, só porque agora eu falei não vai aparecer skill check, né? Obrigado. E eu não sou teu amigo? Ué, eu falei, e o Caio? Tu não viu eu falando, não? Eu falei, e o Caio? Nem ferrando que eu errei isso, mano. Como é que eu errei isso? Aí eu me confundi aqui. É meu amigo, se eu falei teu nome, velho. Tá clipado aí já.
A gravada. Tá no YouTube já. Pior que tá mesmo, se vocês forem lá no meu canal do YouTube, eu tô fazendo live nesse exato momento. Eu quero que a season nova do Rocket League chegue logo. Pra começar a fazer vídeo. A temporada não atualiza logo desse jogo, demora um século pra atualizar. Poxa, o Alisson foi de base. Quero que lance logo também multiplataforma pra esse jogo. Ainda não tem. Só console com console, PC com PC, mobile com mobile, Switch com Switch. Na verdade, nem sei se tem pra Switch. Nossa, Nurse com skin, velho. Meu, nossa. Pra comprar skin com Killer, tem que jogar muito com ele. Joga muito. Aprende a jogar melhor com Killer. Ela me viu. E é o lag! Meu Deus, lagou de Killer. Travou foi. Pensei, não ouvi. Compro melhor pra expor. Dá teu. Eu aceito participar de um com Giovanni. Menos. Quer. Não, o salve não tem. Salve. Quem chega. Caindo. Olha isso. Tô dando TP. Aí, acho que normalizou agora. Tá travando o hippie. É, deu uma dropada aqui. Não posso fazer nada, infelizmente. Negou lá em casa. Pois é. Salve. Salve, meu brother. Ó, só o salve. Tem a mensagenzinha. Eu quis colocar assim, né? Porque. Vem fazer o gerador aqui. Olha, até que essa Nurse não tá indo tão bem assim. Tem três curados, um tá no gancho, um já foi uma vez, eu já fui uma. Ela não tá mantendo. Nossa, pessoal, mano. Só eu falar. Nossa, a menina não vem ficar fazendo gerador aqui. E por dessa falta só um, se ela não errar, né? Ah, mano, não tá aparecendo o símbolozinho ali no canto, não quer dizer que não vai mais dropar por agora a live. Tomara que não drope de novo. Vocês ainda estão tudo aí, né? Ninguém saiu, não, né? Dá pra saber mesmo, que a vez que quando começa a dropar a live, o pessoal sai. Assim que acabar essa partida, vou passar um AD. Um ADzinho. De leves. Pegar algum item aqui embaixo. Sei lá, pode ser uma lanterna roxa, né? Seria bom. Aí tinha travado tudo, mercenário. Que isso, é só pra dar uma ajuda aqui e também pra quem for entrar depois, não tomar um AD na cara, assim. Porque não tem como colocar pra não aparecer quando a pessoa entra. Tem a opção que é obrigatório quando a pessoa entra, ela tem que assistir. E tem a outra que, se eu colocar um manual, que é eu que eu coloco, fica 10 minutos sem o automático. Às vezes, a cada 10 minutos. Não, a cada 10 minutos não, que eu não vou fazer isso também, né? Depois de um tempão assim. Eu tenho que colocar pra quem for entrando não tomar na cara, assim, Jequiti. Tamo aqui. O pai da Ameb merece? Esmebo, salve assim. Manda pra ele, salve. Salve, meu brother, seja muito bem-vindo. Ah, eu acho que na hora que tava dropando eu falei, né? Aí não deu pra ouvir. Ai, que raiva desses drop, viu? Porque tem vezes que dropa e volta tipo normal, sabe? Como se tivesse só parado um vídeo e volta de onde parou. Só que às vezes volta onde tá atualmente. Nossa,
Nossa, se ela tivesse me visto. Quem é que tá fazendo o último gerador? Tem três pessoas aqui e falta uma. Vai terminar. Nossa, engasguei. Vai terminar em 3, 2. Obrigado. Matheus, pode mandar MC Pose no chat? O que é isso? Matheus, vou fazer café, mas vou ficar on, beleza? Beleza, William. Como assim? Eu não entendi a pergunta, Smeven. MC Pose? Como assim, velho? Poderia explicar? Mano, por que esse cara não tava fazendo gerador? Ele tava fazendo o quê? É a foto do MC Pose no do rodo. Posso mandar no chat? Pode sim, pô. Pode mandar, eu acho. É um emote de um canal aqui na Twitch. Não entendi. Ah, agora entendi. Ah, tá, eu não sabia que era isso. Pode dar, mano. Aí foi mal, não sabia. Café é ruim. Vou tomar café, mas vou ficar aqui. Beleza, caiu. O incógnito, o incógnito. Como preferir. Mano, eu fiquei chocado que eu olhei os follows do nada subiu pra 55, velho. Do nada. Caio apareceu e trouxe. Trouxe o pessoal. Mano, falta só um gerador. Fazer totem, vem pra cá. Não é possível. Espero não dar de cara com ela. Ela tá vindo em mim. Que eu fiz? Nossa, que hit mentiroso. Tá. Ela vai se recuperar rapidão. Eu vou tomar esse hit. Certeza. Não tem nenhuma janela. Nossa. Tô numa dead zone agora. Ela me achou. Ah, ela sabe dar teleporte curto. Ah. Que isso, Potato? Ué. Trouxe reforço. Caio trouxe a gangue dele. Mano, você odeia The Walking Dead, né? Nunca mais trouxe pra gente. Até baixei o jogo pra subir. Pra suprir a necessidade. Mano, como eu falei, né? Eu tenho uma programação certinha pra fazer aqui e tá, tal. Quando eu tiver com uma vaga livre, que eu não tenha marcado com nenhum jogo, eu trago. Mas eu, nossa, eu gosto demais do jogo. Eu só trago, gosto de trazer uma variedade maior, saca? Nossa, os dois estão aqui, era pra um tá fazendo gerador e o outro tá me healando. Agora, o plano é o seguinte, alguém vai na nurse pra. Meu Deus. Alguém vai na nurse pra atrapalhar. Alguém salva no gancho e alguém vai fazer gerador. Esse é o plano agora. Ai, isso que é ruim, velho. Pensando... A gente não tá em call, não tem como saber. Homem ocupado. É, tem que cumprir o um negócio certinho. Gangue do FF assistindo DVD. Meu Deus. Passa seu Insta aí, mano. O meu? Olha, eu tenho, mas não tem nada lá. Ah, mas aí eu dei mole.
Tem uma janela aqui, não tem? Ela vai vir em mim mesmo? Não, tipo, é sério mesmo que ela vai vir em mim. Deixa eu ver um kit médico aqui. Calma aí, já já passa um minuto, só que nem eu lembro agora como é. Mas aí eu tomei na Berry Bobs, né, mano? Olha a distância que eu tô da janela. Não, eu nem andei. Olha a distância. Passa aí pra gente. Já já eu vejo. Ah, mano. Essa mina não acerta uma curinha, velho. Mano, é possível. Nossa, ganhou o game. Derrubou os três e um cara no gancho. Acabou. Nossa, nem pra ela me pegar por último, acho que eu tinha que nascer bem aqui, né? Isso, pega ela primeiro. Nossa, você acha que eu tinha que me salvasse agora? Acho que ela. Não sei se ela nasce aqui dentro da casa. Eu tô fazendo ela vir me pregar pra cá que não tem gancho pra cá, eu acho. Ah não, tem um bem ali. Acho que o Tila tá aqui dentro. Dentro dessa casa. Eu acho que eu vi uma portinha abrindo. Não, eu vou nem me balançar, né? Acabou. List. Eu também ouvi. Pois é, acho que ela tava pertinho aqui. Se eu tivesse uma adrenalina. Ah, mas a adrenalina ativa quando ela fecha a escotilha, né? Nossa, não tem nenhum desafio selecionado, eu sou burro. Bora ver? Nossa. Por 100 pontos ela não faz o máximo de pontos. Nossa, tem nem o que falar desse balanceamento aqui. Esse matchmaking. Justo. É, super justo. Aí, você pensa em comprar uma cama? Com certeza. Com certeza. Mas é caro. Com certeza, eu penso. Nossa, não precisa você. Quero colocar os pontos no David. Vai de Killer. Qual Killer? Por favor, só não fala Hillbilly e nem Nurse. Por favor. Não quero passar vergonhazinho. Qualquer um menos esses dois. Quanto custa? Olha, como eu sou do Xbox, a câmera que a gente usa é Kinect. É R$ 700, mais ou menos. É a primeira coisa que eu quero comprar com as donates. Ou com tudo que a gente conseguir fazer aqui, a primeira coisa que eu quero comprar é isso. Esse cano dá uma melhora muito grande. É por aí, assim. Da última vez que eu vi, tava esse preço. Parece que tenha abaixado, aumentado. Hillbilly, reggae. Não, Hillbilly não. Aí é mancada. Eu não sei jogar nem de Hillbilly nem de Nurse. Não sei jogar com nenhum, né? Mas esses dois. Viu? Pegou o café pra mim.
Um monte de perk nível 3 já. Vou pegar esse antigo Insta-Heal aqui. Tá louco, compre PC e streama por lá. É, o PC é mais caro, né? Aí tem que comprar o PC e a webcam. Acabou. Acabaram seus pontos. Nível 36. Dá pra meter um DSzinho aqui. Autocura. Será que quando pegar adrenalina, máximo eu troco, colocar no lugar do Dead Hard? Vou colocar essa lanterna pra me usar logo ela. Bateria e filamento. Tenho que guardar isso aqui pra lanterna roxa. Então eu vou usar um. Vou usar bateria. Vou deixar só uma bateriazinha. Tem que sair agora. Falou, boa live. Beleza, Potato. Obrigado pela presença. Só que é melhor pra streamar. É, concordo. Tem como colocar a caixa de alerta, tem como colocar song request. Bem melhor. Mas tá complicada a situação aqui, né? Falou, Potato. Reunião da Crisma. Eita. Ainda não tá pronto. Uns 4K, um PC bom pra streamar. Nossa! Caramba! Tô com dificuldade de um negócio de 700, imagina 4K. Falou de reggae, né? Nossa, reggae. Mas é melhor do que Hillbilly Nurse. Não, não ela é melhor, mas pra mim é melhor jogar com ela do que com ele. Tirar esses olhos azuis aqui, ninguém usa isso. Quer dizer. Antes eu usava, agora eu não gosto mais. Agora meia hora pra. Enquanto procura. Olha, desculpa mesmo. Tu mora aonde? Não, calma, cidade de Belém. Pará. Moro no Pará. Oi. E aí, Vitor? Seja muito bem-vindo. Como é que tá? Tudo suave? Ah, desculpa aí você. Desculpa aí, pessoal. Mas eu vou passar um ADzinho de leve aqui. Pra dar aquela ajuda aqui, né? Dá uma ajudinha aqui pra nós, né? Eu vou colocar 30 segundos, que é o tempo mínimo que dá, pra não significarem muita coisa. Nossa, muito longe, podia te emprestar o meu PC, mas moro no Paraná. Nossa. O cara não sabe onde mora. Não é porque eu tava. Eu tava calculando a hipotenusa aqui. Eu vou passar um rapidinho aqui. Desculpa aí, pessoal. 30 segundos só. E também pro pessoal que entrar depois não tomar um AD na cara. Coloca mais tempo. Tem certeza? Dá mais dinheiro. Eu sei, mas eu não queria que desse muito tempo assim. Vocês não ficarem muito. 30 segundos tá bom, tá bom. Ao mínimo, não vou colocar muito tempo não. Precisa não. Nossa, nem, a Twitch nem deixou, velho. Caraca. Acho que ainda não deu tempo pra usar, não sei quanto é. Calma, meu Deus. Tem 60. É, não tá ainda, não deu tempo ainda. Depois eu coloco, então. Que isso? Tá um negócio meio ao contrário aqui, né? O streamer quer colocar pouco tempo e o pessoal quer que coloque mais. O máximo, caraca, o máximo é 1 minuto e meio. Tá louco? Que isso? Eu vou gerar aqui 1.500, já dá pra comprar o PC já. Nossa. Coloca o máximo. 60 tá bom. 1 minuto, meu Deus, é muita coisa. Já até desativei o AD Block. Não deu o tempo ainda. Eu nem sei quanto é pra colocar. Vou tentar de novo. Assim, ó. 60.
Máximo, meu Deus, eu não vou colocar o máximo. Eu não vou fazer vocês ficarem 1 minuto e meio assistindo anúncio, velho. Acho que é 3 minutos máximo. Meu Deus, 3 minutos? Meu Deus, que é propaganda de quê, velho? É uma mansão? Vai mostrar tudo que tem dentro da mansão? Meu Deus, 3 minutos? Um negócio de louco. Tá maluco? Fiquem espertos aí quando der um tempinho. Quando eu for tentar colocar, eu aviso pra vocês, pra vocês não serem pegos de surpresa assim. Com AD na cara. Coloca logo, Matheus. Calma, não deu. Passa D. Mansão Neto. Deixa eu ver se já dá. Vou tentar aqui. Não, não dá. Três minutos é o tempo que a Dora leva pra identificar que ela é aventureira. Nossa, 60 minutos eu acho muito, velho. Eu não queria passar 60, eu queria passar 30. Não, vocês estão insistindo tanto aí. Meu Deus, chegou muita notificação de vídeo aqui. Alguém no chat manja da instalação do Windows. É, eu manjaria se eu tivesse um PC. Meu Deus, cara, que eu passe 3 minutos de AD, velho. Impossível. Eu não posso esquecer de dar uma raid em alguém que esteja fazendo live de DBD. Eu vou fazer assim, eu vou passar. Quando eu, tipo, for dar raid, eu quero dar raid em todas as lives, se eu não esquecer, né? Do jogo que eu estiver fazendo. Tipo, hoje é Dead by Daylight, eu procuro um canal Dead by Daylight assim, que esteja fazendo live. Nem com muita gente, nem com muita pouca, assim também. Tipo, quase igual eu, assim. Mais 8, mais 10. Dá uma raid. Sim, passei 3 minutos de AD imediatamente. Que isso? Sim, passei 3 minutos de AD imediatamente. Tá no YouTube. Tá tudo lá. Humilde. O cara respondeu pra falar que tá no YouTube, velho. Nossa, eu nem vi a perk que eu coloquei pra ela. Eu coloquei a melhor. Eu colocaria essa também, então tá certo. Será que o Gil é pro player? Gil é pro player, mano, confia. Ele queria tomar o primeiro hit pra mim, entendeu? Só pra me sentir confiante. Tu não vai me secar. Como assim me secar, velho? Eu falei. Apontou o dedo na minha cara, foi? Tu apontaste. Não, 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 não. Tu não apontou o dedo na minha cara, né? Não, não, tu não fez isso. Eu vou te. Travado, amigo. Ele tinha dead hard. Nice, se matou, amigo. Nice. Aponta mais o dedo na minha cara. Aponta. Aponta mais aí agora na minha costa. Faz aí agora de novo. Caramba. Pessoal tóxico, viu? Te contar. Deixa eu quebrar essa pallet pro pessoal não pular quando eu tiver em chase com alguém aqui. Humilde. Nem com muito a pouco, coloca a trema no chão. O cara faz uma aula de inglês, mas esquece o português. Giovanni, agora eu gostaria de entrar e tomar um xícara de café. Ficou pita. Mano, eu não tava camperando. Nossa, eu bati na pista errada, velho. Mano, o que tá acontecendo? Eu não quero tunelar ele. Eu tava parado porque eu tava lendo o chat, pessoal.
Nossa. Cadê esse Bill? Ai, quase. Eu falei que o Bill era pro player. Dava pra me ter batido, né? Mas eu não vou ficar nele, não vale a pena. Vou em gerador. Matheus tá pito. Que pito, nada, pô. Tô de boa. Ah, tá. É do de ter apontado o dedo na minha cara. Olha ele ali de novo. Vem cá agora. Aponta esse teu dedo aqui de novo. Aponta. Pisca a lanterna, pisca. Tá camperando aí, é? Fiz um teabag de leves aqui com ela. Nossa, tentaram me cegar. Toma. Esse hitzão aí. Você não vai tirar o gancho, não. Você não vai tirar o gancho, não. Ele não vai sair. Ele não vai sair. O que que eu falei? Ele não vai sair. E aí, miguinha? Vai salvar na minha cara, não vai? Aquele slugzinho de leves. E o Matheus faz o slug. E tu, Claudete? Tá, melhor ir colocar logo, pessoal. Nossa, vão salvar esse cara, não vão? Certeza. Vão tacar essa palete na minha cara. Não tacaram. Que sorte. Dei muita sorte agora. Vão rilar o cara que tá no chão. Vou voar, lé nele. Calma aí, pessoal, que tô numa situação tensa aqui. Não quero que eles curem esse cara. É, levantaram ele. Ai, dei muito mole agora. Se levantaram pra quê, né? Se levantaram pra quê, né? Ele já vai morrer, já. Olha, isso não é treinamento, porque ele não foi vezes seguidas depois que salvaram. Fui outra pessoa e depois eu voltei nele. Ele que tá dando mole aqui. Até que eu tô conseguindo segurar bem essa partida. Cabeça. Cadê o Red Dead? Mano, eu quero ver quando eu trazer o Red Dead. O que que o William vai falar no chat? Qual vai ser a mensagem ícone dele? A do Giovanni é que vou lavar a louça. Essa é a mensagem dele. A do William é cadê o Red Dead? Quais são as outras mensagens? Ai, eu errei a escada, velho. Eu consegui errar a escada, velho. Nossa, tem que colocar trap, né, mano? Pera, quem que ativou minha trap? Mano, o cara veio aqui em mim só pra ativar minha trap, velho. Nossa. Ah, é o Bill. Mano, esse Bill joga bem, velho. Joga muito bem até. Eu pulei uma janela e pulou a outra. Sabe, tu acha que eu não sabia, com teus anos de gameplay, tu acha que eu não ia saber que tu ia dar um fake na janela? Ah, ele não pode pular essa janela, beleza. Ah, mas ele pode pular outra, né? Mano, não vale a pena ficar nele, é pra não estar indo em gerador. Tava chamando minha atenção, mas eu não vou lá. Ai. Matheus virou a Soraya Vingativa, famosa Soraya Montenegro. Que isso, Matheus? Essa trap não serve de nada, velho. Eu vou esquecer de dar o teletransporte quando alguém pisar numa trap. Provavelmente eu vou estar em perseguição com alguém e vou esquecer de dar teletransporte. Peraí, eu tenho que colocar os dois lados do fone, né? Pronto. Pra ver de qual é a direção. Nossa, não estavam chamando minha atenção, estavam realmente fazendo o gerador. Ah não, esse Bill não terminou na minha cara não, né? Ah não, Bill. Já é a última dele, acho que ele já morre. Já toma um hit aí, Claudete, pra ficar esperta. Vocês não vão evitar que ele seja. Nossa, não pegou. Ela também apontou o dedo na minha cara, eu não acredito que ela fez isso.
Nossa, eu vou nessa Claudete. Tá dando um mole pra cá. Vai tacar, com certeza, sabia? Eu quero levar pelo menos três nessa. O Bill, se eu pegar ele, já é a última dele, ele já morre. Opa! Nossa, que sorte que eu dei agora. Eu errei esse hit. Tipo, sério mesmo, eu errei esse hit. O quê? E aí, Bill? Não, vou pegar esse Bill, não quero nem saber. Mano, estão me fazendo de besta, né? E estão conseguindo. Não é pra mim nessa Meg, é pra mim na Claudette ou no Bill. Porque a Meg não tá ferida. Agora tá. Ela vai descer ali, não vai? Não, ela vem por aqui. Boa escolha, boa escolha. Lá pela janela? Ah, nem tem janela aqui. Ela vai me segurar por bastante tempo até. Pera, quem é que tem Dead Hard? Ah, quem tinha Dead Hard já morreu, que era o Steven. Tá, nenhuma mensagem. Não conseguiram salvar ela. Nossa, que sorte que eu dei agora. Não é. Erraram o save na lanterna. Cadê o Bill que tentou salvar ela? Pera, o Bill ficou ali pra salvar? Não, nem ferrando que esse Bill ficou aqui. O Bill tá aqui! O Bill tá aqui! E aí, Bill? Queria mandar o bait do bait, né, amigo? Querias. Ela vai salvar a mina no gancho. Olha a Claudete indo. Ah, não, Claudete. Não, eu não vou nela pra, pro jogo não acabar assim. Vai, salva lá a mina. Espero que tenha mais jogo. Vai, salva. Nice. Agora tem que pegar a Claudete pra não tunelar a mina, né? Tá? Só pra mim pegar a. O quê? Nossa, mas. Ah, se fosse eu essa Claudete, teria pegado esse hit. Certeza. Tá, pra cá não tem janela. Só se ela pegar uma janela. Nossa, não é que ela pegou mesmo? Claudete manja das gameplays, viu? Ela vai pular e eu espero ela bem aqui, ó. Ai, travou tudo meu jogo. Eu ganhei uma conquista que travou meu jogo todo. Meu Deus. Conquista foi grande, viu? Nenhuma mensagem no chat. Mano, tu me assusta agora, velho. Chegou a conquista. Lagou no nível. Ah, a Claudete se curou. Ou foi a Meg, não sei. Eu tenho que colocar uma. Pera, eu vi rastro aqui. Eu vou seguir esse rastro. Não sei de quem foi. Piscaram lanterna pra mim. Piscaste lanterna para mim. Ah, não pegou. Acho que todo mundo nesse lobby sabe jogar direitinho. Só que tem uns que estão dando mole umas vezes. É só fazer mind game agora. Aí, consegui tirar ela da pallet. Que bom. Essa Meg joga bem. Eu não tô tão preocupado porque, já que tem só a Claudette, ela não vai fazer três geradores assim, né? Claudette não vai fazer três geradores assim tão rápido. Qual é o Xbox seu? Xbox One, normal. Não, tu queria entregar a Claudette. Eu não acredito que tu queria entregar a Claudette. Não, Meg, tu não fez isso. A Claudette tava no armário e a Meg queria entregar ela. Tu não fez isso com a tua amiga, né, velho? Mano, eu vou dar vitória pra Claudette. Eu vou dar a vitória pra Claudette. Eu vou procurar a Claudette, derrubar ela no chão, esperar a Meg morrer e fazer a Claudette fugir. Deixa eu quebrar essa pallet. Nossa, ela salvou! Caramba!
Pô, Claudete, aí tu não me ajuda a te ajudar, né? Ah, eu teria que pegar a Meg agora. E a Meg ali? O que eu faço agora? Vou dar para pra Claudete nada. Não, mata. É não mata ou é não? Mata. É a primeira dessa Claudete ou é a segunda? Acho que é a segunda. Só que ela foi salva bem na hora que ela foi colocada, né? Não, é a primeira da Claudete. Nossa. A Claudete tá de roleplayshows. A Meg se healou. Vai salvar a Claudete agora, certeza. Só que eu não vou camperar, né? Mano, como é que eu erro um hit desse? É porque eu fico achando que a pessoa vai dar 360 em mim e eu quero girar junto. Eu sei, Claudete, que tu tá aí, mas eu não vou em ti. Nossa, ela vai pra cheque agora. Eu tenho que mandar um mind game agora pra. Ah, não. Só pra encurtar o meu espaço entre eu e ela. Ela vai tacar a pallet, certeza. Gastou a pallet da cheque, amiga. Não fez isso. Nossa, que play! Nossa, não, não. Joguei muito agora. Ah, pulou errado, né? Eu sei como tu tá se sentindo agora, eu já fiz isso. É, eu já fiz isso. Eu sei como é que tu tá se sentindo. Não, mata. Ah, tá. Kill them all. Tiraram o gancho daqui? Ah, não, acho que alguém morreu aqui. Ignorem os barulhos de fundo, tá? Por favor. É que eu não estou no meu habitat natural. Eu acho que eu vi a Claudete correndo por aqui. Não tenho certeza. Se a Claudete achar a escotilha? A Claudete vai muito achar a escotilha. Acho que eu vi ela ali. Tá, o bom da reggae é que eu tenho portais. Eu tenho trap. Eu coloco a trap em cada porta. Aquela chegar primeiro. E se ela já tiver na outra, ela vai escapar. Mas se ela tiver lanterna, ela pode tirar a trap, né? Ela tem lanterna, ela vai tirar a trap. Ela deve estar na outra porta já. Você tá onde? In the house of my grandmother. At house. Como é que eu dou TP lá? Ela pisou na minha trap. Ela tá pra cá. Mas ela não tá abrindo o portão. Provavelmente ela saiu daqui. Provavelmente não, certeza. Ou será que ela entrou em armário? Não, ela não tá em armário. Ela vai abrir a porta, não vai? Ela tá lá já, não tá? Já vai fugir, não vai? Entra na casa da tua avó assim. Teleporte. E aí, Claudete? Como você se sente estando num lugar onde não tem pallet? Ela tá vindo por aqui. É. Se ela. Eu não sei um jeito que ela pode escapar de mim. Só se eu perder ela de vista e ela conseguir chegar no portão primeiro que eu. Mas acho difícil. Ela vai tacar essa pallet, certeza. Mind game agora. Nice. GG. Ah, eu quero colocar ela no gancho antes que o tempo acabe. Não quero que a entidade mate ela, eu quero levar ela. Ah, mas eu vou. É a oferenda pra entidade, né? Então a entidade vai matar de qualquer jeito. É isso, GG, mano. Acho que essa foi a partida mais balanceada que eu joguei em toda a minha vida já. Tava balanceadinho, sabe? Eu conseguia counterar eles conseguiam ganhar de mim. Tava bem balanceado. Gostei. GGzão. E onde você mora normalmente? Na minha casa, normal. Não, mas Pará fica a casa da minha avó e a minha casa também fica no Pará, entendeu? Só muda o bairro. Você não escutou ela? Escutei não, ó. Aí, mano, tá surdo. Quando você abriu o armário, deu pra ver ela do lado da casa. Nossa, sabia não. Pelo menos deu certo. GG, isso, Lemon Squeezer.
Foi easy não, pô. Foi balanceado. Olha aí. Eu consegui 8 mil de tudo, que é o máximo, só não desse The Views, meus. Ó, foi a partida perfeita, velho. Foi linda. Ó, balanceado. Esquece que eu falei da palavra balanceado, tá? Não, eu moro no Rio. Junto com o Jacaré e o Fred. Que isso? Como eu ganhei? Rank não importa mesmo. Mas eles estavam jogando muito bem. Eles sabiam lupar e tal. Mano. Foi uma boa partida, gostei demais. Pessoal, eu posso mandar um ADzinho agora? 60 segundos só, vocês não queriam deixar eu passar 30? Eu ia passar 30, que é o menos, mas vocês queriam mais, coloquei 60. Não quero, não vou colocar mais, não vou. Não quero que vocês passem por mais de 1 minuto de. Te falei, vai de reggae. Foi o Portadela que me salvou agora. Confia na Cal. Posso passar um adesinho, pessoal? Pra dar aquela help aqui, pra nós. Dali, vou mandar, hein. 3, 2, 1. Oh, eu mandei comandos. Nice. Caraca, não deu ainda? Não, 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 não é possível. Mano, não deu ainda o tempo de colocar outro. Nossa. É. Não, não dá ainda. É longo o tempo, viu? Trinta segundos. Só tava testando, porque vai que é só de 30 segundos que pega. Só um teste, só. Vou colocar meus pontos aqui na. Foi pra mim e pra vocês. Sério? Foi pra ti, William? Tá falando sério? Pra mim não apareceu, tipo, a mensagem, tipo. Como apareceu quando eu coloquei da primeira vez? Cadê? Deixa eu ver se eu acho. Ah, não vai aparecer. Tipo, apareceu a mensagenzinha. 3 minutos é o tempo que a Suzana fica perguntando. 3 minutos é muito pouco, eu acho. Acho que ela pergunta mais tempo. Vou falar pra tu aqui. Acho que não é só 3 minutos, não. Tinha que ficar o mais caro pra mim, não pegar bateria. É mais de 3 minutos, pô. Acabaram seus pontos. E aí, mais uma de Killer ou Survivor agora? Eu tomei a AD de 30 segundos só. 10 minutos de puro estresse. Pera, vocês tomaram? Por que não colocou de 60? Mano, é sério que vocês tomaram mesmo? Survival, beleza. Então eu vou com o David aqui que já tá. Mano, mas não apareceu a mensagenzinha que tinha ido. Eu ia tentar de 60 de novo, mas. Ah, velho. Fazer o quê, né? Acho que nem tá mais aparecendo a mensagem quando vai um AD. O meu foi de 30 segundos só. É, eu acho que tipo. Porque eu coloquei comercial 60. Aí não foi, eu tentei colocar comercial 30 porque eu achei que era bug, eu só dava o de 30, sei lá. Aí eu acho que não contou o de 60 e contou o de 30. Tenta aí, ver se vai o de 60. Mas acabou de ir um AD, não vai outro. Tem um tempo. Ó, não vai. Acho que eu vou mais umas três. Pode ser duas de survival e uma de killer pra finalizar. Aí a gente mandar.
a Hyde e termina. Vocês podiam tentar até achar um canal aqui na Twitch que esteja fazendo live DBD pra gente mandar uma raid, neles. AD é Advertiser? Sei lá, velho. Eu sei que AD é anúncio. Anúncio? Sim, anúncio. Oi. É anúncio. Tu tá sabendo já, né, o Caio, que eu virei afiliado da Twitch, peguei o afiliado. Acho que deu pra perceber, né, que dá pra mandar bit, dá pra. É. Dá pra dar sub, tem sistema de pontos. O café tava muito bom, top. Percebi. Ah, tá. Eu coloquei uma oferenda que todos os sobreviventes nascem juntos na partida. Mó orgulho de ti. Que isso. Valeu. Não sei se tá sendo sarcástico, né? Mas valeu do mesmo jeito. Vou até mandar um highlight aqui. Eu tenho pontos infinitos, velho. Posso fazer o que eu quiser. Nunca desistiu. Pois é, velho. Nunca. Nem se tivesse só uma pessoa assistindo, eu nunca desisti. Jamais. Humilde. Sou humilde, pô. Nunca. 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 Eu nunca gostei, nem nunca fiz isso de não ser humilde, entendeu? Humilde. Que isso. Dá ponto pra mim, quero 1 milhão. Se tivesse como. Aqui, ó. Pronto. É assim que é o nome dos pontos, é Repoints. Achei uma boa colocar esse nome nos pontos. Porque é hip, né? Hip point, daí fica da hora. Eu tô pensando em fazer uma build igual a do Souza Soul, só que eu não lembro quais perks que ele usa. Se não me engano, ele usa o Iron Will no lugar do DS. E no lugar do Dead Hard, ele coloca Adrenaline. Autocura também ele não usa. Se não me engano, ele usa. É uma reggae? É um docto! Nossa, o choque dele pega dali aqui, velho. Vai vir em mim, não vai? Sabia. Será que ele é cinzinha? Nossa, já fizeram um gerador, meu Deus. Tá, onde eu posso lupar ele aqui dentro? Acho que ele me perdeu de vista. É. Tenho 1.110 pontos. Caraca. Acho que vou começar a fazer live de FF. O que acha? Olha, se tu tiver com uma ideia, se tu gostar assim, sabe, de interagir, se tu gostar, tu vê que é um negócio que tu vai gostar muito de fazer e faz. Não deixa de fazer. Não fica pensando assim, ah, no começo não vai dar a gente. Faz. Desiste, não. Gênio. Até infelizmente vou ter que sair. Falou. Poxa, William. Agora que eu puxar essa Chase com o Doctor. Ah, deixa a minha Chase. Mano, esse Doctor só usa esse choquezão. Vou ver aqui. Ele usa Dead Hard, Adrenaline, Iron Will e Resilience. Ah, então eu tenho Dead Hard. Falta colocar o Adrenaline, o Iron Will e o Resilience eu já tô equipado. Então eu tenho que tirar Autocura e DS, né? Gosto de FF, passa lá. Não gosto não, mas opinião própria.
Muita gente gosta. Posso até te recomendar para um amigo meu, ele joga muito. Ele tava até na live aí, o Vitor. Pedi pra ele te dar uma ajuda lá. Toda ajuda é bem-vinda, né? Mas pra fazer por onde? Nimo TV, Twitch, YouTube? Qual plataforma? O doutor tá meio perdido. Falou ele. Combustão. Que isso? Combustão espontânea sem valor comercial? Que? CEVC. Mano. Que isso, Smeb? Que tu mandou aí, velho? Que isso? Combustão, velho? É carro agora? Que isso? Mano, esse doctor tá me seguindo. Fazer um ge... O cara errou o gerador, até lagou o jogo. Free Fire. Ué, Free Fire significa isso? Combustão. Sem valor comercial. Combustão espontânea. Ah, combustão é espontânea, sem valor comercial. Agora que eu entendi. Que isso? E aí, doctor? Mano, ele só usa esse choquezão. Eu vou ficar nível 3 de loucura só por causa desse choque dele. Ah, ele não tá mais me perseguindo. Caramba, eu ia fazer um gerador e ele tava lá. Poxa. Calma aí, já dou uma lida no chat. Pronto. Combustão espontânea, fight, sem valor comercial, free. Nossa, que isso? Temos um professor aqui. Temos um gênio. Que isso? Nossa, nossa, que isso, velho. Temos um Aurélio aqui. Sherlock Holmes. Olha, se vocês tiverem ideia de qualquer coisa que eu possa colocar, tipo, tanto nos pontos que o pessoal gastar, como algum comando, qualquer coisa assim que vocês pensem em adicionar aqui pro canal, podem mandar, podem dar ideia. Tô todo a ouvidos. Fogaréu grátis. Fogaréu gratuito. Eita, tava lendo o chat aqui, deu aquela bugadinha. Acho legal jogar de David Jones, eu não gostava, depois comecei a jogar com ele, é legal. Olha o lag pra ver o nível. Cliquei, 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 cliquei. Demora um pouquinho. E não dá pra spamar, ó. Nossa, eu cliquei tanto no botão. Nossa, falta só um. Ele não colocou ninguém no gancho ainda, porque ele só fica usando esse choquezão dele. Faz sorteio de uma casa na praia pra gente. Opa, boa ideia, né? O Vitor. É porque tem dois Vitors que me seguem, dois Vitors, os dois são meus amigos. Aí fica difícil. Mas teve um Vitor ontem que me doou o bit. Aí eu tô com uma quantidade lá, né? Não quero colocar números aqui nem nada. Mas tipo, do jeito que o dólar tá valendo, do jeito que quanto tá valendo o dólar agora, dá pra comprar uma casa já pra alugar. Fazer sorteio aqui, pô. Do jeito que o dólar tá, poxa. O quanto o dólar, meu Deus, começou 3, o pessoal já achava caro, imagina 5. Ai, nossa, veio ao contrário e eu acertei perfeito. Meu amigo. Que é isso? Mano, esse doctor tá de perseguição comigo, não é possível. Ai. Eu dei o 360 muito de, muito. Tá, eu preciso correr pra alguma janela e usar o Dead Hard nela. Tem a janela da cheque, mas ele desistiu de vir em mim. Eu ia vir pra cá, aí usar um dead hard aqui, pular essa janela. Ele só me vê se ele vier daquela porta ali. Se ele vier daqui, ele não vai me ver. Calma, deixa eu ver meu skill check aqui. Ninguém tá fazendo gerador, velho.
Ou tá só um? Eu posso deixar a cura em 9,9 pra usar o Resilience pra fazer gerador, né? Vou deixar a cura em 9,9. Ah, beleza. Beleza. Tem que mudar meu nome do canal? Não sei. Rico. Que isso? Tô longe. Nossa, tô longe num nível assim. Eu tenho que pegar uma Ferrari, subir no helicóptero e depois descer pra chegar lá. Tipo, colocar outro, tem. Fala como, por favor. Roubou minha piada. Como assim roubou tua piada? Mas. Tá bom, os créditos do que eu falei do dólar tá muito alto. Ai, nossa, mas eu falei tipo porque ele falou da casa na praia. Eu não tava falando que tu falou da casa que dava pra comprar já. Eu falei da casa na praia. Ah, foi mal aí, Giovanni. Peguei teus créditos aí, foi mal, foi mal, foi mal. Tem que ir no CPF e mudar lá, beleza. 99. Foi. Vou minha piada de. Foi. Vou minha piada. Foi. Roubou minha piada de dólar, cara. Foi mal, foi mal. A camisa do David toda bugada. Pessoal, é só cada um ficar no gerador. Tem três geradores no mapa nesse final. Cada um faz um. Nunca duvidei do time. Vocês acham que eu duvidei do time? Enganados. Sempre confiei. Robô, eu tô zoando. Aí, mano, desativa esse bot, bora spamar no chat. Que isso? O que é isso? Sabe o que vocês podem fazer? Vocês podem spamar quando a gente der a raid. A gente chega lá no cara já mandando. A gente pode ir pensando em alguma mensagem que a gente vai mandar pro cara. Quando a gente chegar lá. Tá em 99? Tá em 99. Mano, ninguém foi salvar o cara no gancho. Não acredito. Beleza. A gente vai chegar num cara lá assim já. Nossa, seria bom se todo mundo que tivesse entrado na live hoje não estivesse aqui, porque a gente ia entrar na live do cara com o máximo de espectadores possível que a gente conseguisse pegar hoje. O cara ficar bem felizão, saca? Mas com essa quantidade aqui a gente vai achar uma pessoa daorinha. Olha, ele era rank 11. Eu não sei porque ele tava jogando daquele jeito. Porque, tipo assim, pra pegar rank 11 tem que ter muito tempo de jogo, né? Esse cara tem muito tempo de jogo. Porque, tipo, DBD não é um jogo assim, sabe? Tipo, a gente só tem que ver vídeo pra saber como lupar, assim, sobrevivente e tal. Mas pra killer é mais costume mesmo. Então, se ele é rank 12, ele caiu de rank, né? Era pra ele ter uma noção boa, sabe? Só que eu não sei. Eu dei muito mole em perseguição com ele. Ele podia muito ter me pegado fácil. Eu não sei. O que morreu foi o rank 3. Nossa! Vamos mandar a tropa do Rive. É, boa, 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 boa mensagem. Gank do cabeça de ET. Manda as duas coisas. Gank do cabeça de ET. Que isso, vocês mandaram a mesma coisa? Ainda estou aqui. Já tá até copiado. Vai ser top. Como eu faço para começar a streamar? Depende, qual a plataforma? Twitch? Na Twitch é só tu baixar o aplicativo e tem uma opção lá de transmitir. Aí tu vai mostrar teu rosto. Eu só não sei como configurar para aparecer a game, o jogo e o teu rosto. Porque uma vez eu gravei só meu rosto para avisar que não ia ter live. Então já teve face review aqui, só que faz muito tempo, já deve ter saído já das lives salvas. Aqui. É, aqui é só tu baixar o aplicativo da Twitch, vai ter a opção de iniciar a transmissão, eu acho. Eu não tô lembrado, faz muito tempo que eu fiz essa live só com meu rosto. Quem viu o face review, viu, viu? Quem viu, viu, viu? Que isso? Eu vou mais uma de Survivor, depois outra de Killer. A gente dá raid em alguém e finaliza por aqui. Tá, quais são os perks? Deixa eu dar uma voltada aqui nas mensagens do Smeb. Será que eu já consigo mandar um AD? Nunca vi seu rosto. Calma, quando eu tiver a minha câmera, vai ver.
Ah, tem mensagem dos MAB dizendo as perks que o Souza usa. Tá aqui, ele usa Dead Hard, já tem. Adrenalina. O Resilience também ele usa, né? Então tem que tirar esses dois aqui. Ah, eu acho que eu tô sem o Iron Will. Tá, eu vou deixar o DS porque vai que eu caio contra um killer tuneleiro, né? Vou tirar o autocura e colocar o Adrenalina. O Adrenalina tá nível 1 ainda. Triste. Vou colocar essa bateria. Nossa, tem uma bateria verde. Vou colocar a bateria amarela então. Tem algum filamento? Tem um filamento amarelo. Só que acho que eu não vou usar muita lanterna, vou deixar só a bateria amarela. Né? Altruísmo. Vou colocar um bolo. Bolo é bom. Eu esqueci que eu não tô sem o Iron Will. Mas eu já tenho ele desbloqueado. Só não peguei aqui na árvore de habilidades do David. Mas eu já tenho, ó. Eu tenho até prestígio 1 já com o Jake, ó. Se for aqui nas informações, ó. Tudo liberadinho aqui já, ó. Os três. Tem que esperar aparecer na árvore do David. Deixa eu ver se já tá aqui na árvore ou não. É, não. Foi levado, foi o Esperança. E o Saboteur ainda tá aqui. Bora lá. Tá. Meu Deus, nunca vi seu rosto. Manda AD. Ó, 17. Deixa eu tentar mandar uma AD aqui. Bora ver se vai agora. Mas acho que não. É, depois você me fala aí se foi ou não, porque não tá, não apareceu pra mim nada. Mas acho que não foi, não. Passou muito pouco tempo. Deixa o like, se inscreve no canal. Deixa o like. Passou, veio AD pra mim. Sério? Nem parece que passou 1 minuto dentro da hora que eu passei. Sério, foi mesmo? Estranho. Eu queria saber o tempo que precisa pra passar. Estranho. Sim, passou. 30 segundos. Ué? Por que que tá passando 30, será? Tô colocando 60. Muito estranho. Mas tá bom, 30, 30 tá ótimo já. Eu não tava passando antes, eu esquecia. Eu quero ver o resumo da live de hoje, como é que foi. Como é que foi? Com os anúncios, queria ver como é que funciona. Quanto que dá de receita com anúncio? Receita é quanto que gera de lucro. Vou usar palavras mais rebuscadas aqui, né? Temos um professor no chat. Pesquisando no Google. Depois eu dou uma olhadinha. Quando a gente der a raid em alguém. Enquanto acha a partida, deixa eu ver se eu acho algum canal aqui. É porque eu tenho, tipo, o jogo da Libadelite aqui. Aí se eu clicar, todo mundo que tá fazendo live DBD parece. Tem um Mate Naliato, mas. Tem 280 pessoas vendo ele, ele é muito famoso assim. Não ia ser muito. O Calango não, nem a pau. Tem. Ah, esse aqui é famoso também. Esse aqui também. Esse aqui também. Esse aqui deve ser também. Tem esse. Calma. É só ir pelo filtro e colocar dos viewers, low to high. Os que tem menos visualizações, até os que tem mais. Entendi. Tá, depois eu continuo vendo. O Fleer. Ele é humildão assim, ele não vai só ignorar. Ah, um cara me deu raid aqui com 7 pessoas, grandes coisas. Vou te pedir a falar assim, nossa, muito obrigado pelo gank assim, nossa, tamo junto. Quero encontrar alguém humilde, sabe, que não.
Eu sigo ele, mas eu nunca assisti uma live dele assim. Pra ver como ele é. E tal. Às vezes eu fico com medo de falar alguma coisa que vocês não gostem, tipo, ficou com raiva de mim, não sei. Eu fico vendo o que que eu falo. E aí, David? Que isso? Mano, o que aconteceu com a cara do David, velho? Que isso? Mano, olha o dente dele. A textura do dente dele bugadona, velho. Que é isso? Tem tanatofobia. Pra usar tanatofobia é tryhard. Então, filho. Ele vai te xingar. Que isso? Como assim, mas. Tipo de meme ou. Como assim? Vai me xingar, velho. Fiz nada pra ele. Ah, é o Trapper. Trapper. Que isso, eu dou uma ride, uma raid, um raid no cara, o cara me xinga, mano. Como assim? Eu tinha uma pessoa pequena que nem você. É, eu coloquei aqui no filtro das que tem menos para as que tem mais. Vou ver alguém que tem mais ou menos com mais 7, 8. Mas também que não seja um cara famosão que começou a live agora, só que 7 precisa só entrar, depois vai aumentar pra 30 mil, né? Alguém que tem, né, tipo 7, mas tipo 7 seria tipo, por exemplo, o recorde dele e tal. Tipo eu mesmo. Deixa eu tirar totem, vai que ele tem Noed no final, né? Chamou de pequeno hippie, eu sou mesmo. Só não ganha com mulher. Que isso? Machista, tô zoando. Por que não, velho? Qual que é o seu preconceito com pessoas do sexo feminino? Menas? Como assim, menas? Nossa, esse Trapper tá levando todo mundo. Pera, será que ele tá camperando? Porque pegaram duas pessoas muito rápido. Será que ele tá de camperagem infinita? Quase eu erro o gerador. Meu Deus. Nossa, a Maggie tá louca, né, mano? Ela pula a janela rápido, não quer nem saber. Porque se minha mulher. Ah, tá. Ah, é você? Ah, tu é. Tem quantos anos, Meb? How old are you? Mano, esse Trapper tá levando todo mundo, velho. Quero chegar perto dele, o que que tu tá fazendo? Já morreu o cara. Ele tunelou o cara. Assim, de graça. É stream sniper isso aí, é? Ai, minha costa. Porque se eu me ver, eu tenho 21, mano. Ô, louco. Seis anos mais. 6 anos menos novo que eu. Queria salvar alguém na lanterna. Faz mó tempo que eu não salvo alguém na lanterna. O pessoal nunca cai perto de mim. E quando caem, eu tô sem lanterna. Será que eu consigo ir lá, dá tempo? Não. Quando me colocar no gancho, eu vou salvar. Ele vai vir aqui, tá ligado, né? Uma vez ela descobriu que eu doei 160 conto pra uma mulher e me ferrei. Nossa! Nossa!
Nossa, eu acho que eu tô imaginando o que que aconteceu. Nossa, velho. Eu conheço uma mina também que acho que faria isso também. Que acho que o cara se ferraria também. Vem cá, deixa eu te curar, seu jurupeira. Então você tem 15. Sim. Rev 15. Tá aí na biografia do canal também. Eu fico confuso, o pessoal que coloca diferente a biografia do canal e coloca uma parte, um painel escrito sobre mim, que é as informações da pessoa. Porque eu já coloquei as minhas informações. Eu já coloquei minhas informações já no, na biografia, sabe? Não sei qual é a diferença. Nossa, eu errei porque eu fui coçar meu olho. O Trap pisou na própria trap dele. Aí é nice. Imagina se eu pudesse fazer assim pra um assassino e poder segurar ele por tipo 2 minutos. É nesse nível que eu quero chegar um dia. Poder piscar a lanterna sem ficar com medo de ser derrubado 2 segundos depois. Que multi é esse, velho? Eu conheço um aqui, ó, de um canal que eu dei sub. Oh, que código é esse na árvore aqui? 2006 12. Grava esse código aí. No futuro vai ser usado em algum código para receber alguma skin grátis muito louca. Segredos. Mano, esse Trapper é prestígio 3. Ele é full roupa de sangue, velho. Eu tô achando que se ele vir em mim, eu vou tomar uma cacetada da peixeira dele. Ai, não tem tenta. Tô com medo das trap dele. Não tem nenhuma aqui, por favor, não tenha, não tenha. Vou lá salvar. Espero que ele não esteja de camperagem infinita. Ai, ai, não tem trap, não tem trap, não tem trap. Ai, ai, ai. Sabia. Ah, mas eu sabia. Rápido. Ah, mas não é possível. Depois de um. Nossa, ele tá com o negocinho da trap dele me derrubar no chão direto. Nossa, esse negócio é roubado, viu? Se ele enche o mapa disso, todo mundo vai de base. Nossa. Terminei a louça. Aê! Tan-tan-tan. Namora. Já. No passado, atualmente não. Nossa, a mina não mandou uma mancada dessa, né? Não, Claudete, não vim ainda não. Tá, vem agora. Ele não vai camperar nós dois não, né? Não, ele não. Nossa, Claudete, tu não. Caiu, 3, 2, 1. Acabou o game. Ganhou já. Então sabe como é, né? É, sei. E a minha era nesse nível mesmo. Nesse nível mesmo. A gente foi mudar de escola, já tava de desconfiança já. Poxa vida. Eu só vou segurar pra ganhar mais ponto. Eu sei que eu não tenho como sair daqui mais. Poxa, trocando de escola, já tava achando já que ia aparecer outra elementa. Caramba. Mas nem foi por isso que acabou, foi besteira minha mesmo. Falou, Matheus. Case, já vai sair já, o Caio. Poxa, vou jogar FF. Ah, tá. Beleza, obrigado demais pela presença. Depois de séculos apareceu aí. Tá aí, né? Não, não, jamais, jamais. Nunca faria esse negócio desse. Não, falando sério mesmo, sem sarcasmo aqui. Não, não, não foi isso. Longe disso, longe mesmo. Oh. É. Mais uma partida normal. Pois é, meu amigo.
Quando conversa com outra, ela viu. Não, é longe de coisa assim, sabe? É longe disso, de traíxos. Tive que comparecer. Obrigadão demais. É longe disso. Joga na massa? Que isso? Acho que ela joga na mesa, né? Não quero falar sobre isso agora, não. Prefiro esquecer e partir pra outra. Joga na massa? Ai, meu Deus. Tá, tem três. Eu vou coisar um, ele vai consumir um, depois eu vou ter que comprar outro. Ah, não, tinha mais um, então eu quero a porca. Falou, é nóis. É nóis, Caio. Tamo junto. Nossa, não aparece o Iron Will na minha árvore de habilidades. O que que eu levo? Eu não quero usar item do evento ainda. Quero deixar pro futuro quando o negócio for raro pra caramba. Se bem que eu vou pegar prestígio com ele no nível 50. Eu tenho que usar antes que eu pegue prestígio. Não vou pegar lanterna roxa. Não vale a pena. Vou pegar uma caixa de ferramenta. Tem quantas cargas? 32. 15 segundos pra. Ah, não. Sabotagem não. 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 Isso aqui é bom. E isso aqui também. Não tem mais bolo. Vou colocar isso aqui que dá 25% a mais de pontos pra todo mundo. Ah não, só dá em todas as categorias. Qual era um que dava pra todos os players? Acho que eu não tenho mais. Deixa eu ver. Boldness, altruism, survival. Não, não tenho mais. Nossa, como o bot não matou isso? Eu tô estranhando também. Eu olhei e falei: ele não tomou timeout? Que isso? Burlou o sistema do bot, velho. Vou dar um timeout aqui de 5 segundos. Tô zoando, não vou dar não. Nossa, fiquei surpreso, velho. O que tá acontecendo com o bot hoje? Tá bonzinho. Será que eu consigo mandar um AD? Ah, não, acho que eu já mandei demais por hoje, né? Acho que não. Acho que não precisa, não. Acho que não. Melhor não. Manda. Driblou o algoritmo. Manda. Pode mandar mesmo? Se der pra mandar. Certeza. A cada fim de game tu tem que mandar. Nossa. Pera, eu não ia de killer essa? Mas eu já entrei agora de survival, agora eu vou de survival, depois eu vou de killer. Vou ficar jogando e assistindo, vi que tem como. Nice. Da timeout é só eu e o bot que pode. É, e todos os outros mods, né? Foi começar pra vocês? Acho que não, né? Acho que não. Ou será que foi que ninguém tá mandando nada? Ou será que alguém tancou? Acho que vocês tomaram. Outro de 30 segundos. Nossa. Por que ele não tá indo de 60? Então vou mandar um de 1 minuto e meio também. Tô zoando, não vou não. Sacanagem. Manda aí, Rip. 30 segundos é rapidão. Não me incomoda, pelo menos. Eu mandei um de 30 aí. Eu acho que. Não sei se pra ti foi. Sei que o Schmeb tomou. Jequiti na cara. Nossa, agora que eu tô vendo as oferendas aqui pela live. Caramba, colocaram bastante. Tomei AD e saí no meio do AD, what the fuck? Oxi! Que? Cancelou, falou, não, tá bom, já tá ganhando demais com o anúncio já. Acabou a palhaçada aqui. Mano, eu vou ganhar com anúncio a cada 1.000 visualizações de anúncio.
Eu vou ganhar alguma coisa, se eu não me engano. Eu devo ter gerado o quê? Um centavo agora. Eu tava gerando 1.000 centavos. Eu sei que anúncio é bem pouco. Que eu lembro que a cada 1.000 só que eu ganho parece que 2 dólares, se eu não me engano. Mas esses números eu não importo, que eu quero, importo mesmo fazer live. O lucro é só um negócio a mais, assim, pra dar uma ajuda aqui, que a crise tá complicada, né? Já pode ser considerado como um emprego já, né? Fazendo o que eu gosto, podendo ganhar com isso. Mas eu prefiro trabalhar. Isso aí é só uma coisa que recebe no final. Pelo esforço. Mas eu não faço só por causa disso, eu faço porque é legal, eu gosto de jogar com amigos, então, quando. É. Eu gosto de conversar e jogar. A gameplay sobe. Ainda mais com vocês aí, pô. Agora só 360 nos killers. Killers. Nossa! Leatherface! Meu. Nossa, Leatherface! Sério? Leatherface? Nossa! Tomei. Não acredito. Ele me. Nossa, Leatherface, velho. Meu Deus. Nossa. Leatherface, mano. Meu Deus. Ainda mais que o Leatherface foi bufado agora. Nossa. Que isso. Meu. Nossa. Como eu tava falando, né? Que gosto de jogar e conversar e tal. Acho que é mais chato jogar só, sabe? Não tá falando com ninguém, ficar só lá em silêncio jogando. Tem ninguém pra dar. Pra ouvir te dando rage quando morre. Aí é mais legal aqui. Muito mais legal. Torcendo logo pra que dê 5 horas. Já pra iniciar. Olha, a gente vai conseguir fazer 2 horas hoje. Sei que não ia dar, mas vai. E a gente conseguiu por causa de um erro meu, que eu entrei em uma partida de survival que não. Meu Deus, começou a lagar. Espero que não caia na live. I'll be gone. Nossa, eu queria que tivesse todo mundo aqui que entrou hoje, velho. Pra pessoa que receber a raid. Eu já falei isso, né, mãe? Seria legal ela receber todo mundo aqui. Não esqueçam das mensagens que é pra mandar lá. Gangue do Cabeça DT, vim pelo Cabeçura. Gankado pelo crânio. Gankado pela cabeça de 1 metro. Ah não, Leatherface, tu vai vir em mim mesmo. Tomei. Já era, morri. Não tem como esquivar, não tem como escapar disso assim, colado nele. Não tem como mesmo. Mas não tem, não tem. Ah, já vi que eu vou morrer essa aqui, você. Gangue do Cabeça DT, tropa do Riven. Isso mesmo aí. Humilde, é lógico. Não pode não ser. Que isso, eu tô tendo um déjà vu, foi a mesma coisa que ele fez agora, velho. Essa parte daqui já vi que é como se eu não tivesse jogado de survival. Pera, por que aquele gerador ficou branco? Ah, se não me engano, é uma habilidade que ela bloqueia o gerador e o killer não pode chutar. Acho que é isso. Não, aquele cara vai ser de. Só que eu tenho que dar raid a alguém também que saiba que tá tomando um raid, né? Pro cara não só ver assim, tipo, só aumentar a geração e ele não saber que foi uma raid, sabe? Eu falo raid, mas é raid, não sei. O cara ter noção de que foi, entendeu? E vai ser chato, sabe? Só ser ignorado do nada, assim. Faz uma raid, o cara nem percebe. Aí é triste. Ah, o cara trouxe o Buba pra cá. Buba é outro nome, tipo um apelido pro Leatherface. Mano, essa parte daqui a gente tá sendo o LED. O LED by Leatherface. Deixa eu fazer com a caixa. Vai, dá pra terminar, dá pra terminar. Eu vou de base nessa parte, mas eu tenho que terminar esse gerador. Pelo bem do time. Mano, eu vou ter que loopar ele aqui.
Vou ter que dar um jeito de lopar com ele aqui. Eu não sei lopar. Essa casa não dá pra lopar, não tem janela, não tem nada. Morri. Ele pulou a janela. Ué. Ah, ele pulou de volta porque ele achou que eu ia voltar. Morri. Ganka o Alanzoka. Ele com as 30 mil views dele lá. Quantas pessoas tem aqui? Três. Nossa, três? Três não vai ser nada pra ele. Ali. Ai, ai. E o time foi esse. Tomei um susto. Eu não vi que ele tava vindo daqui. Nessas horas que a gente se coisa, né? Cura o maluco que tá doente. O cara não quer ser curado, velho. Não, não é pra me curar. Quero te curar. Não. Cura ele aqui. Caramba. O cara não quer ser curado. Cura nós aqui agora. Nossa, essa skin da hora pro Adam. O nome dele é Adam, né? Entregou. E que aí, ó, pô. Tá me estranhando. Ah, não tô triste agora. O pessoal vazou tudo, velho. Tá eu. Acho que tá só eu, Giovanni e o Smeb, velho. Poxa, a raid vai ser meio miada. Mas eu vou fazer do mesmo jeito. Mano, por que eu tô indo pra cima do killer se eu tô com um gancho pra morrer? Do I have problems? Pera, esse gerador tá quase sendo feito ou já foi feito? Ah, ele chega em mim. Se ele viesse, ele chegava. Que bom que ele não quis vir. Desanima não, só dá-lhe. Vou dar-lhe. Quero terminar aquele gerador. Porque aquele ali trancaram, deve estar quase sendo terminado. Esse aqui também tá quase. Aí é GG. Nossa, ele tem pop. Voltou todo o gerador. Caramba. Pop Gordo Weasel. Ele pegou outro pop. Nossa, terminaram lá, nice. Ele vai vir aqui em mim. Mas três pessoas pra quem é pequena, a pessoa valoriza. Você valorizou os 3 mil que você ganhou hoje, lembra? Valoriza tudo. Até quando eu tiver, tipo, depois de muito tempo, que eu tiver um pouco melhor do que agora, eu vou valorizar todo o follow que vier. Tô nem aí. Se um dia eu conseguir colocar a caixa de alerta pros follows vai ser equivalente à dos subs, mano. Não quero nem saber. Todo mundo importa. Não vai ser tipo um follow, obrigado. Não, vai ser igual a animação de hoje em dia. Maluco. Todo mundo ajuda, né? Porque não sou da sub que vale mais do que só que assiste, que segue lá. Não. É errado. Acho mó triste quando tipo, o cara coloca uma notificação de follow pequenininha assim e a vez nem responde, tá? Tem que colocar aí no mesmo nível, não tem dessa não. Tem que colocar música alta pra quem dá follow também, não é só pra quem dá sub não. Pra quem dá R$ 100, tem que colocar um sustão, não. Tem que colocar susto também com follow. Maluco. Será que eu consigo fazer esse último gerador? Devem estar fazendo um também, né? Tem um cara sendo perseguido ali, tem eu e tem mais um. Ah não, buba. Não, buba. Ele tá sem raio de terror. Ele deve estar com monitoria build. Ele chega. A caixa de alerta é muito importante. O problema é o Xbox, né? Sim, o problema é o Xbox. É igual o Song Request. Eu consegui configurar o Song Request pelo site do Nightbot. Só que como tá configurado pelo celular, fica tocando pelo celular, entendeu?
No caso, eu teria que deixar uma aba aberta no PC com o Nightbot do Song Request e a outra com a Twitch aberta para o pessoal ouvir. Só que, tipo, se tu quiser colocar Song Request numa música, vai detectar e tal, só que não vai, você não vai ouvir. Caixa de alerta é a mesma coisa, eu posso configurar, mas não vai aparecer. Vai aparecer tipo no celular. Isso que é o ruim. Tem que aparecer tanto pra vocês quanto pra mim. Mas eu consigo saber mais ou menos, porque geralmente a pessoa dá um follow e manda mensagem, ou manda mensagem primeiro e depois dá o follow. Aí eu consigo saber por isso. Tipo, eu vejo uma pessoa nova e ela manda mensagem. Aí eu vou no dashboard do canal aqui, que mostra quem deu follow recentemente. Aí eu vejo e agradeço. É isso que eu faço. Mas a caixa de alerta facilitaria muito. Rank 3, rank 2, rank 2, rank 3. E o Matheus aqui, ó, rank 16. Achei justa essa partida aqui, bem balanceada. Bora finalizar de killer. Qual killer eu jogo? Vai, cada um escolhe um e tirem um, joguem um dado para ver quem ganha. Joguem um D20. Eu quero que usem todos os comandos, velho, porque tem comando que a vez nem é usar. Pô, não sei se vocês perceberam, mas eu não tô mais sendo desconectada do chat com tanta frequência como antes, né? Tô gostando disso. Tá, por que caminho eu vou? O que que eu quero pegar daqui? Isso. Isso. É. O que mais? Médico. Não, isso aqui não. Ah, mas isso aqui é a mesma coisa. Esse jornal aqui é o quê? Ah, não. Isso aqui é pra ser pro transportado pro mapa? Não. Acho que melhor esse caminho por causa dessa lanterna. Acabaram seus pontos. Meu Deus. 1h59, 20, 18. Ah, mas aí 18 é fã, né? Podia ter roleta pra aquilo, hein? Pô, joga um aí, Giovanni. Vai que tu tira um 19 ou um 20. Nunca se sabe. E qual é o killer que tu quer que eu jogue hoje, Mevin? No caso de tu ganhar, é. Onde é que eu vou? Tenho todos os padrões do jogo, que é Rapper, Waif, Hillbilly, Nurse, Hag, Doctor e Huntress. E comprados eu tenho o Michael Myers, a Pig, o Clown, a Spirit, o Legion, Ghostface e a Plague. Eu não tenho o Pyramid Head, o Deathslinger, o Leatherface, não tenho o Fred, nem o Demogorgon, nem o Oni. Sabe jogar de Myers? Escolhe qualquer um, menos Hillbilly e Nurse, porque senão eu vou passar tanta vergonha aqui. Vai nem ter graça. Myers pode ser. Se quiser Myers. Quero Hillbilly. Ah, não. Deus, velho. Acho que até Nurse é menos pior do que o Hillbilly. Meu Deus, Hillbilly é. Mano, eu não sei girar. Ghostface. Ah, não. Eu queria que o jogo tivesse ganhado. Eu queria que tivesse ganhado. Porque eu não preciso. Tem certeza que é Hillbilly, velho. Passa vergonha demais. Eu vi já não, velho. É, dificuldade easy. Muito easy jogar com ele, com certeza. É lógico, é muito fácil. Não sei como é que tem gente que não consegue, né? Easy demais, com certeza. Tá aqui na foto, tá com certeza easy. Dificuldade easy demais. Ah, não, não é possível. Ignorem o barulho de fundo, ignorem. Ignorem. Por favor, ignorem. Desabilitem o som de fundo aí, ignorem. Não. Eu vou ficar falando de, eu vou ficar falando por cima, que vocês não ouvirem. Vou ficar falando. Ai, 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 ai. Ignorem. Ai, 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 ai. Eu não tô conseguindo mais, o que que eu falo?
Cabeça direita, a venda do meu vai pra ideia. Guá, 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 guá. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai,
Mano, 75? Tá, mas eu já tô feliz, muito feliz com a afilhada já. Parceiro vai vir depois. Nossa, ela saiu daqui do quarto, velho. Poxa, não quer dar o gank pra vocês. Não, mas eu vou chamar, não tô nem aí. Ela vai dar o gank querendo ou não aqui. Quer nem saber. Imagina, ela dá o gank, eu pego o parceiro, tá ligado? Parabéns, você chamou sua avó, ela é dona da empresa da Twitch. Ela é uma agente secreta. Daqui a pouco, relaxa. Daqui a pouco eu pego 75 de média. Média é bem mais difícil do que pegar 75, mano. Ai, lá vai eu passar vergonha de rebelde. Deixa eu já no outro lado do mapa. Não, clipa, clipa, clipem. Sério, algum clipa isso. Não é possível. Não, clipa, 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 clipa. Já acham que eu sou rank 1. Já estão achando que eu sou rank 1 já. Não é possível. Não, não. Alguém clipa isso. Coloca efeito, coloca edição, posta em tudo na rede social. Ai, foi um 1, é. Como assim? Você tá falando porque eu acertei essa serra aqui? Ou eu falei alguma coisa? Como assim? Não, não desceu no basement, não. Não. Na moral, essa serra aí foi mais cagada do que privada. Ah não, eu tinha que ficar segurando a serra e não ter tacado direto. Bem molezão agora. Nossa, se eu não acerto nem no caminho normal, imagina nesse mato aqui. Não, ela tá aqui. Nice. Mano, eu não sei como é que eu tô jogando assim de Hillbilly, sério. Nossa, calma aí que eu recebi muita informação agora. Calma aí que eu buguei. Que isso, o Smeb tomou. Ah, é, eu tinha esquecido. Nossa, que bom que você me lembrou, Smeb. Nossa, foi bom tu ter mandado isso. Eu esqueci de. Porque tem, tipo, proteção de link, né? Externo. Aí, tipo, aqui o bot detecta como se um clipe fosse um link externo. Aí ele faz isso. Mandei no seu privado. Valeu, valeu. Nossa, que bom que tu me lembrou disso, que eu tenho que habilitar o link de clipe. Nossa, que bom que tu fez isso. Mano, eu não sei mesmo como eu tô acessando essas terras. Eu não faço a mínima ideia. Eu não fui pra esse lado do mapa. Calma. Ali. Pulou a janela devagarzinho. Ah, não, né? Eu usei a serra sem querer. Caramba, foi muito sem querer. Não vou acertar essa curva. Olha, acertei a curva, mas ela não tava aqui, né? Mano, eu vou treinar a serra, eu não vou dar porrada normal. Ah, não. O cara é meio imbi, ele fica enganando a gente. Ah, tá bom, quem dera. Como que eu bati nisso? Eu passei de lado. Mano, só acertei aquela serra do começo e depois na Claudete, pô, cagada. E a Claudete ali falando nela? Ah não, mano. Opa! E aí, Claudete?
Ele tava escondendo o jogo. Era isso, era meu segredo. Eu sou main de Riobilha. Sou rank 1 de Riobilha. Vocês estão vendo o rank 16 lá? Dos 16, 40 foram só com o Riobilha. Tá maluco? E essa Bunny Fang aqui dando mole? Na moral, eu virei. Nossa, o fone até caiu aqui do ouvido. Eu virei main Riobilha nessa partida, não é possível. Não é possível. É vocês, velho. Essa força que me fortalece. Tá maluco? Se fosse eu, se eu não tivesse fazendo live agora, eu teria errado todas essas serras. Eu já teria acabado a partida já. Ela vai escapar, não vai? Não escapou. Estão indo salvar a Claudette, certeza. Sabia. É, eu vou pegar alguém de qualquer jeito aqui. Nesse caminho. Não tem como dar serra aqui. Olha aí, God. Ah, beleza. Ah, não. Ela não vai me bugar aqui nessa janela, não, né? Pera, pick up. Apareceu. Não, não, não acredito. Eu não acredito. Pick up. Aí. Picape. É um carro. Picape, pô. Sério, eu não sei. Não, não é possível. É vocês, velho. É moral. Eu nunca acertaria uma serra dessas. Nunca mesmo. Terminou na minha cara, foi. Terminaram na minha cara. Não quiseram nem saber. Eu vou levar essa Bunny Fang porque eu sei que ela já morre no gancho. Quero garantir pelo menos uma kill. Porque eu sou horrível de Riobilha. Ela tinha DS. Não imaginei que teria um DS. Ah, nem vale a pena ir nela. Ou será que vale? Ela usou Dead Hard? Nossa, jogou. Nossa, eu dei muito mole agora. Eu dei mole demais. Ela vai atacar. Ela vai atacar é tudo. Ela tá por um hit. Ah, eu dei mole naquela hora, viu? Porque eu ia rushar diretão. Deu mole aí. Eu vou fingir que eu vou pegar porque alguém vai vir salvar ela, certeza. Ninguém vai vir, sério. Nossa, vai aparecer atrás de mim agora. Ai, nossa, deu medo. Tuneleiro. Eu só quero garantir uma aqui, é só isso. É só porque eu tô de Riobilha. Se eu tivesse com outra, eu deixava ela. Sério. Sério. Mas eu preciso levar alguém. Olha a Nancy, já ia salvar ela. Essa Nancy que é o perigo dessa partida. Quase! Ai, foi quase, viu? Não tem como dar curva aqui. Não! Ah, não, tu não fez isso na minha frente, não, né? Ah, ela correu de cantinho. Faltou um gerador só. Ah, mano, não vale. Ou será que vale? Vou tentar mais uma vez, só. É. Valeu a pena ter tentado. Eu vou tomar o último gerador já. Isso é certeza. Assim que eu colocar ela, um tempinho depois, ou agora, eu vou tomar. Mas pelo menos eu levei um. Ela é a primeira. Vamos salvar, vamos fazer gerador. Só que eu vou perder. Ó, estão errando o gerador só pra me ir lá.
Vou só chutar e vou voltar no gancho. Não foram salvar? Ah. Tá bom. Beleza. Eu mando um match play que eu nunca fiz na vida pra eu fazer isso. Ai, vamos salvar ela no gancho agora. Pera. A minha tá de sacanagem, né? Ah, ela virou. Cadê essa Nia? Ah, tá. Me. Não, aquela queda ali foi. Foi me. Ela tá me levando pro canto do mapa pra outra salvar. Certeza. Nossa, ela não salvou. Ah, ela vai abrir o portão e vai salvar. Mano, até que eu joguei bem de Billy nessa aqui. Eu nunca tinha jogado assim. Eu tenho que voltar muito rápido naquele gancho. Mas muito mesmo. Rápido, rápido. Dê pra pegar pelo menos alguém. Pera, tentaram salvar porque ela fez a animaçãozinha de novo. Tem armário aqui? Eu não tô camperando. Eu sei que tem alguém aqui. Onde é que tá o outro portão? Eu levei três nessa. Ah, isso. Ah, Claudete, esse tu não escapa. Jogou. Nossa, foi uma boa partida. Achei que seria pior, muito pior do que isso. Não tô camperando. Mano, eu sabia que tinha alguém ali, porque ela fez a animação de segurar ali a aranha de novo, mas não tinha. Não sei como que ela fez a animação de novo. Uma ótima. Bora ver o rank. Sabia que era rank mais ou menos assim, mas olha aí, eu consegui me levar uma pessoa rank 2 e outra rank 6. Foi uma... Nossa, foi ótima. Na moral. Virei main Billy agora. Eita, bugou. Pera. Smeb, Giovanni, vocês estão aí ainda? Vocês estão aí? Are you there? Giovanni, Smeb. Smeb tá? Giovanni tá aí? Tô, beleza. Tá chegando a hora da raid. E aí, bora procurar um canal pra gente dar a raid. Procurem aí. Deixa eu só ver o que eu ganhei aqui rapidão. Raid. Nossa, eu ganhei essa porcaria aqui. Deixa eu só pegar um desafio aqui pra quando eu for jogar de novo. Pra mim ser perseguido pelo assassino por um total de 60 segundos. É, acho que é melhor esse aqui de ser perseguido. Eu jogo mais de sobrevivente do que de assassino. Tá, bora procurar. Vamos lá na categoria do Dead by Daylight, geral. Tipo, a categoria Dead by Daylight. Aí clica nos filtros e coloca viewers de menos viewers pra mais. Aí vai passando. Pega alguém que tenha tipo 5, 7, por aí. Ainda tô passando pelos que tem 1. Nossa, tem muita gente que tem 1. Cheguei nos que tem 2. Nossa, pulei pros que tem 9. Calma aí. Volta um pouco. Mano, tem um aqui que tá com loja. Pra ter loja, isso aqui não é... Pior que eu tô ocupado. Eu procuro aqui, então.
Tem um aqui que tá com 3. Mas ele tem loja, tem hashtag, tem meta ali. E esse cara não é. Eu vou tendo que entrar aqui pra ver. Olha isso, o cara já configurou o negócio de. O cara tem 246 fo. Esse aqui não. Muito, muito viewer. Muito, muito, muito follow. Pode ser um que tem um então, né? Espanhol, não. Ih, só tem. Tem gente que fala espanhol e gente que fala inglês, velho. Espanhol latino. Aniversário, how to play. Isso aqui é português. Acho que eu achei. Bora ver quantos seguidores ele tem. Achei. Leone Gabriel. Leone Gabriel. Eu achei um. É assim o nome dele, ó. Leone Gabriel. Posso mandar a raid? Ativa a raid. Ah, deixa eu me despedir primeiro, né? Então é isso, pessoal. A live vai acabando por aqui. Bora dar raid no Leone Gabriel. Ele tem 18 seguidores aqui na Twitch. Tá com um viewer na live dele. Espero que vocês tenham gostado da live. Obrigado pela participação de todos mesmo. Ganhamos hoje 3 followers novos. Tô muito feliz. E é isso. Amanhã live de Fortnite, que vai lançar desafios novos, muita novidade, lançaram os carros, é isso. Bora dar raid no cara agora, né? Barra. Raid. Leone, Gá. Boa noite, Smeb. Falou, Ripadas. Falou, Giovanni. Bora lá ver a live do cara. Posso dar raid agora? Ou, será que eu consigo mandar um AD no finalzinho? Copiar. Será que eu consigo mandar um AD de leves? Terminar? E aí, vocês tomaram, será? Eita, o Caio tá aí ainda. Que 3 minutos. Vocês não receberam não, né? Ou receberam? Olha, vai ser 4 pessoas. Aqui veio. 30 segundos. É, só tá indo 30. É, tá ótimo já. Melhor do que eu não tava mandando. Aqui não. Tá, bora mandar raid no cara lá, vai. Prepara. Gank do cabeça de ET, vai. Bora. 3, 2, 1, T. Bora. Bora, entra lá. Step to hide now. Vai. Não, ela
Sinusite, velho. Você teve sorte que foi enchendo aí, que tava voando o primeiro da tela.